Irmãos e irmãs, reunidos para celebrar o sacramento da Crisma, sentimo-nos unidos como Igreja Viva. O sacramento da Crisma completa a obra iniciada no batismo, torna visível o dom do Espírito Santo na pessoa e traz o dom divino para o seu crescimento espiritual, fortalecendo-a na missão de discípula missionária, por meio do anúncio e do testemunho de sua fé em Cristo Jesus. Celebremos com júbilo, acolhendo com muita alegria Dom José Antônio Peruso, que presidirá esta Eucaristia, juntamente com nosso pároco reitor, Padre Reginaldo, e a equipe da celebração. Cantemos. Boa noite. Alegra-me poder uma vez mais estar aqui no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe. Quero saudar Padre Reginaldo, pároco, toda a equipe de liturgia e canto, a comunidade como um todo, mas de maneira singular dirijo-me a vocês, queridos crismandos. Boa parte deles adolescentes, a outra parte adultos. Sentiram saudades da riqueza de dons do Espírito Santo, procuraram-nos, a Igreja com alegria lhes oferece. Que seja este momento solene e sublime da história do discipulado destes crismandos também um momento rico de experiências do Espírito Santo para nós todos,
Nós todos, falo, os que estão aqui nas dependências do santuário e os muitos que participam conosco pela rede católica da Igreja. Vamos, pois, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Com singeleza de espírito, com veracidade de coração, ao bom Deus dirijamos as nossas súplicas de perdão. A Ele falemos, no silêncio da nossa intimidade, acerca do nosso desejo de reconciliação para participar com dignidade desta Eucaristia. Cantemos. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo eleison, Cristo eleison. Toda a Assembleia. Cristo a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Cristo eleison, Kyrie eleison, Kyrie Todo misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e conduza-nos à vida eterna. Amém. Felizes porque Deus, na sua imensa misericórdia, aceita a oferta da vida de Cristo para nossa salvação e nos comunica o seu Espírito, cantemos o hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, nós de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis com todo Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Amém, amém.
Oremos. Ó Deus, fonte de todo o bem, atendei ao nosso apelo e fazei-nos, por vossa inspiração, pensar o que é certo e realizá-lo com vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Todo aquele que anda segundo o Espírito, nele está presente o amor de Deus. Em Nazaré, Jesus, repleto do Espírito Santo, dirige ao povo a mensagem amorosa do Pai, que perdoa os pecados, liberta os oprimidos, torna felizes os pobres e aflitos. Ouçamos. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, sucedeu que o filho da dona da casa caiu doente, e o seu mal era tão grave que ele já não respirava. Então a mulher disse a Elias: o que há entre mim e ti, homem de Deus? Porventura vieste à minha casa para lembrares os meus pecados e matares o meu filho? Elias respondeu-lhe: dá-me o teu filho. Tomando o menino do seu regaço, levou-o ao aposento de cima onde ele dormia, e o pôs em cima do seu leito. Depois clamou ao Senhor, dizendo: Senhor, meu Deus, até a viúva em cuja casa habito como hóspede queres afligir, matando-lhe seu filho? Depois, por três vezes, ele estendeu-se sobre o menino e suplicou ao Senhor: Senhor, meu Deus, faze, te rogo, que a alma deste menino volte às suas entranhas. O Senhor ouviu a voz de Elias. A alma do menino voltou a ele, e ele recuperou a vida. Elias tomou o menino, desceu com ele do aposento superior para o interior da casa, e entregou-o à sua mãe, dizendo: eis aqui o teu filho vivo. A mulher exclamou: agora vejo que és um homem de Deus, e que a palavra do Senhor é verdadeira em tua boca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O salmo de hoje é o 29, e ele tem como antífona: eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservastes minha vida da morte. Todos. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservastes minha vida da morte. Cantemos. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservastes minha vida da morte. Eu vos exalto, escutai-me, Senhor Deus, tende piedade, sede, Senhor, o meu abrigo protetor. Transformastes o meu pranto em uma festa,
eternamente hei de louvar-vos. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservastes minha vida da morte. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservastes minha vida da morte. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Asseguro-vos, irmãos, que o evangelho pregado por mim não é conforme a critérios humanos. Com efeito, não o recebi nem aprendi de homem algum, mas por revelação de Jesus Cristo. Certamente ouvistes falar como foi outrora a minha conduta no judaísmo, com que excessos perseguia e devastava a igreja de Deus, e como progredia no judaísmo, mais do que muitos judeus de minha idade, mostrando-me extremamente zeloso das tradições paternas. Quando, porém, aquele que me separou desde o ventre materno e me chamou por sua graça, se dignou revelar-me o seu filho, para que eu o pregasse entre os pagãos. Não consultei carne nem sangue, nem subi logo a Jerusalém para estar com os que eram apóstolos antes de mim. Pelo contrário, parti para a Arábia e depois voltei ainda a Damasco. 3 anos mais tarde, fui a Jerusalém para conhecer Cefas e fiquei com ele 15 dias. E não estive com nenhum outro apóstolo, a não ser Tiago, o irmão do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Alegres, aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. Não só de o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se a uma cidade chamada Naim. Com ele iam seus discípulos e uma grande multidão. Quando chegou perto à porta da cidade, eis que levavam um defunto, filho único, e sua mãe era viúva. Grande multidão da cidade a acompanhava. Ao vê-la, o Senhor sentiu compaixão para com ela e lhe disse: não chore. Aproximou-se,
tocou o caixão, e os que o carregaram pararam. Então Jesus disse: jovem, eu te ordeno, levanta-te. O que estava morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram com muito medo e glorificavam a Deus, dizendo: um grande profeta apareceu entre nós e Deus veio visitar o seu povo. E a notícia do fato espalhou-se pela Judéia inteira e por toda a redondeza. Palavra da salvação. Serão agora apresentados ao arcebispo e à comunidade os crismandos, para serem acolhidos neste novo compromisso de sua vida cristã. Por isso, convidamos os crismandos a permanecerem em pé. Senhor arcebispo Dom José Antônio Peruso, aqui estão nossos irmãos e irmãs, 19 adolescentes, 18 adolescentes, 29 adultos, que desejam receber o sacramento do crisma. Caríssimos crismandos, é para mim uma grande alegria poder estar aqui. Teria eu desejado poder conversar com vocês antes, de maneira mais imediata, direta, face a face, mas não foi possível. Então vamos agora tentar uma conversa. Nessa conversa também um diálogo com os que acompanham, com os que participam, os que estão aqui, crismados, quase todos nós. Crismados, aqueles muitos que participam conosco mediante a TV, TV Evangelizar e Rede Católica da Igreja. Vamos tentar uma reflexão sobre o sentido do sacramento da confirmação. Vem cá, Adrian, vem comigo. Ludmila, vem cá. Ao conversar com estes dois, é como se eu conversasse com os 47 filhos, chamemos assim, filhos dessa comunidade. E é como se estivéssemos lá na sala da casa. Como se eu tivesse chamado os meus filhos para uma conversa. Assunto: crisma. Fiquem tranquilos, tranquila, tranquilo, tranquilos. Não vou fazer nenhuma pergunta para ver se sabe ou não sabe certas questões. Não, não, não é hora para isso. Uma conversa, com muita ternura, assinalada pelo desejo de uma reflexão sobre o sentido do que quer dizer ser crismado, crismar-se. Iniciemos. Filha, a palavra crisma vem de um termo grego, risma, quase como em português, que quer dizer ungir. Serão vocês ungidos na fronte. Filhão, crismar nos tempos bíblicos, ou ungir, nos tempos bíblicos, quando alguém recebia uma missão muito, muito importante, de grande relevância, de alta responsabilidade,
sobre sua cabeça se derramava óleo. No Antigo Testamento, boneca, quando um rei começava a sua missão, não era uma coroa que se punha sobre a sua cabeça. Coroa é símbolo de poder e de riqueza. O óleo da missão. Que na sua missão seja você fortalecido pela força de Deus. O óleo é símbolo da força de Deus. E a igreja tomou esta tradição. É o Espírito de Deus. É sinal de que este foi assinalado. Leva consigo os sinais da força de Deus. Laura, o sinal é exterior. Como o abraço. Observe, o abraço, o gesto é exterior, mas é dentro de mim que eu cultivo os afetos pela minha filha. Você se deixa abraçar, o gesto é exterior, mas é na sua interioridade que ela decide acolher o abraço. Com todas as expressões que manifesta, com sua exterioridade, mas é dentro, naquela parte mais profunda de si mesma, lá onde ninguém chega, a não ser o Espírito de Deus e você mesma. É lá que você decide e acolhe a unção, cujo gesto é na sua fronte. Para quê? Falei de missão. Qual a missão? O que vai fazer? Não é a formatura da catequese, viu? Como se agora, ufa, acabou finalmente. Não é assim. Não é um certificado que vai receber de algum curso técnico. Nada disso. O que é? Qual a missão? Sabe, meninão, nos primeiros dias do cristianismo, aqueles discípulos de Jesus tinham tanto medo, vergonha, incerteza de falar de Jesus. Com os dons recebidos do Espírito Santo, com a unção, a vida no Pentecostes, tornaram-se intrépidos, corajosos e começaram a anunciar o nome de Jesus. É esta a missão. Recebe a unção para que, lá onde for, o que fizer, com quem se encontrar, percebam todos, aqui vai uma amiga de Jesus. Aqui vai um amigo de Jesus. É esta a missão. Mostrar que o seguem, que o amam. Filhão, você gosta de futebol? Uhum. Uhum. Pessoal da TV não viu. Eles estão longe e não viram. Gosta de futebol? Sim. Torce por algum time? Sim. Agora é melhor voz baixa, né? É melhor que seja em voz baixa. Está precisando do Espírito Santo mesmo. Escute, você tem vergonha, filhão, de sair por aí com a camisa do Atlético? Você tem vergonha de mostrar que é torcedor do Atlético? Tem vergonha? Não. Não, claro. É da natureza do esporte, de sua escolha esportiva, a revelar, sou Atlético. Boneca, você fez um belo trato aqui no seu cabelo, dá uma voltinha. Olha. Escute, teria sentido você fazer isso
depois pôr um véu por cima para esconder? Não. Não, é para mostrar, faz parte de sua identidade, da afirmação de sua própria feminilidade. Por comparação, também a crisma, o sinal, a força, não é para esconder, é para revelar. Aqui vai a Ludmila, amiga de Jesus Cristo. Aqui vai o Adrian, atleticano, amigo de Jesus Cristo. É para testemunhar. E olhe, não precisa apresentar-se com ares de beatice afetada, viu? Sair por aí com uma espécie de comportamentos cheios de uma religiosidade que desfigura sua própria naturalidade e espontaneidade. Não, nada disso. Todavia, Duda, lá onde aparecerem conversas marcadas por ódio, quem pode falar de perdão? Quem é amigo de Jesus Cristo, que tem os dons do seu Espírito, pode fazê-lo melhor. Lá onde encontrar situações de desprezo pelo irmão, quem pode se apresentar com solidariedade, com compaixão, com atitude de solidariedade fraterna? Quem é influenciado por Jesus Cristo pode mais. Onde encontrar ambientes de rancor, Raíssa? Quanta gente fala com rancor, não? Quem pode ajudá-las a compreender o valor da reconciliação? Quem conhece, quem amou a reconciliação e é movido por sua força? Este ou esta pode mais, pode fazê-lo. Lá onde houver situações de pessoas em sofrimento, quem pode não multiplicar discursos de consolação, mas aproximar-se com sentimentos de fraternidade solidária? Quem é amigo de Jesus Cristo, que se deixa influenciar por ele, tem os sentimentos dele. É por isso a crisma. Não é um fim de catequese, como se fosse término. É um começo de missão. Por isso, Adrian, você conhece adolescentes que sofrem? Sim. A proximidade do cristão amigo de Jesus, nem precisa multiplicar discursos, é decisivo, é decisiva. Você também não conhece adolescentes que sofrem? Sim. Adolescente evangelizando adolescente. Mas aqui temos também os adultos com maior experiência de vida. A oportunidade não se apresentou antes, mas quiseram agora. Andréia, certamente conhece você situações de dor. Talvez conheça você mesma tenha experimentado muitas realidades de cruz. Sua missão, mostrar onde for e a quem encontrar que a intimidade com Jesus Cristo fortalece todos os discípulos. E esta é a sua experiência, talvez, Larissa. Sua própria presença aqui, como dos outros mais adultos. Sentiram saudades da proximidade com ele e vieram. Podem dizer isso a muitos mais. É por isso a crisma. É por isso que vamos crismá-los ou ungí-los, para que onde forem, a força que os motiva seja a força do Espírito de Deus. O próprio Senhor Jesus, no Evangelho,
encontrou uma mãe viúva a sepultar o filho único. É o símbolo da pessoa abandonada e sofrida. Mulher viúva que sepulta o filho único. Na cultura judaica, era o traço mais emblemático de uma pessoa em desespero. O Evangelho nem diz que ela pediu por ajuda. Foi o Senhor que se aproximou. A dor das pessoas dói no próprio Senhor. E por que aconteceu isso com ele? Ele recebera o Espírito Santo. E a partir de então, tudo nele era ternura de Deus. Era ternura de um Pai compassivo. Deus Pai. Você pode se aproximar, meninão. Cada um de nós crismados que aqui está, todos nós somos chamados à mesma missão. Que onde houver quem precise dos consolos do alto, ou do profetismo, que nossa palavra seja eco da palavra de Deus. É por isso que vamos crismá-los. Com esperança de que possamos contar com mais 47 ungidos do Senhor para levarem lá onde precisar a paz que recebem dele. Entendeu, boneca? Eis o abraço, gesto, sinal exterior. Entendeu, meninão? Ótimo, filhão. Vamos lá, é longo. A missão é de grande responsabilidade. Eu gostaria de uma conversa com os padrinhos. Estão aí eles, padrinhos e madrinhas? Onde estão? Queiram levantar-se, por favor. Podem sentar-se, crismandos. Eu gostaria aqui de uma criança. Vejo o garoto aqui. Pode vir aqui? Então vem um menino, o outro. Pode vir aqui, vem cá. Não, está tímido, está bem. Então, vamos ver onde há uma criança. Gostaria? Encontrem uma criança, por favor, que venha até aqui. Alguém que se dispõe, mas não tão pequena. Por favor, uma criança. Encontraram? Aqui, vem cá. Encontra duas, tá bom. Estes dois, venham aqui. Também você. Ponham-se ao lado. O que significa ser padrinho? Três, agora demoraram para vir, mas vieram. O que significa ser padrinho? Ser madrinha. Converso com vocês, padrinhos, madrinhas. Começo com o primeiro. Quando vierem para a crisma, terão a mão sobre o ombro do afilhado. Agora, com ele, daqui a pouco com vocês, tá? Fiquem aí. Querido afilhado, querida afilhada, estamos caminhando, virão assim, caminharão no mesmo ritmo, na mesma direção. No mesmo compasso. O que quer significar este gesto? Qual é a simbologia? Não é uma mera ritualidade circunscrita a um momento litúrgico. Longe disso. O que é? Querido afilhado, estou a dizer, na hora da crisma, querido padrinho, querida madrinha, como se eu fosse padrinho agora, neste gesto, o que se está a dizer? Querido afilhado, querida afilhada, nos caminhos de tua vida, nos passos de tua história,
Nos momentos de conquistas e de realizações, ou então naquelas experiências de dor, de cansaço ou de fracasso, seja como for, estarei sempre ao teu lado, caminho contigo, para que, com o meu exemplo, não com meus discursos ou minhas lições, com o meu exemplo, eu possa ajudar-te a nunca te afastares de Jesus Cristo. Este é o sentido de ser padrinho, de ser madrinha. Já volto. Um dia nós vamos nos encontrar com Deus. Vai ser um encontro face a face, olhos nos olhos. Se tivermos nos esforçado para que o ungido do Senhor, a ungida do Senhor, a minha afilhada ungida, a minha querida afilhada ungida do Senhor, ungida do Senhor, o Filho de Deus, por Ele ungido, a mim confiado como afilhado. Se tivermos nos esforçado naquele encontro com Deus, face a face, Ele mesmo nos será grato. Já imaginaram as gratidões de Deus? Não é? Não dirá que Deus lhe pague. Ele oferecerá a sua eternidade como gratidão. Mas se o ungido do Senhor ou sua ungida se perder por causa da nossa negligência de padrinhos ou madrinhas, naquele encontro com Ele, face a face, olhos nos olhos, Ele vai nos perguntar por que nos omitimos. Melhor começar a responder agora. Ou seja, não estamos brincando de ser sérios, padrinhos, madrinhas. Estamos celebrando uma grande graça, é uma grande oportunidade de mostrar quem somos, já que somos crismados, não? E é uma grande oportunidade de aderir à salvação que o próprio Deus nos quer oferecer. Mas também que grande graça, que a nossa negligência não corresponda à rejeição do dom de Deus. Estão conscientes desta missão, padrinhos e madrinhas? Estão dispostos a assumir esta missão, padrinhos e madrinhas? Então nós vamos crismar com padrinhos e madrinhas. Olhem, dá até para crismar sem padrinhos ou madrinhas. Batizar não, mas crismar sim. Porém, eles os convidaram e vocês aceitaram. Se lhes parecer muito difícil, ainda estamos em tempo. Pois bem, então vamos crismar com padrinhos e madrinhas. Muito obrigado, boneca. Você apareceu na televisão para o Brasil todo. Também você, meninão. E que charme. Também você, boneca. Ótimo. Então nós vamos agora à renovação das promessas do batismo. Eu sei que foi preparado de um outro modo, mas enquanto a equipe entoa um canto ao Espírito Santo, os crismandos deste lado, os primeiros daqui, se colocarão junto dos seus padrinhos deste lado. Os primeiros daqui virão junto aos seus crismandos que estão daquele lado, sem nenhuma pressa, porque se assumiram o compromisso de caminhar com eles, vamos solenizar este compromisso.
A equipe de cantos vai entoar um cântico ao Espírito Santo, enquanto vocês, padrinhos, madrinhas, procurem seus afilhados, os afilhados procurem seus padrinhos e madrinhas com muita calma, e vamos nos colocar um ao lado do outro. Pois de ti eu quero ser, Espírito eu. Espírito, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Espírito, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Ótimo. Agora, queiram padrinhos e madrinhas tomar em suas mãos, padrinhos e madrinhas, queiram tomar em suas mãos a vela. Ela deverá estar nas mãos do padrinho e da madrinha, padrinho ou madrinha, nesse instante. Por quê? Se assumiram o compromisso de caminhar juntos, vamos solenizar este momento. Aqui eu tenho a madrinha, outra madrinha. Queiram vir até aqui estas duas. Elas têm a vela em mãos. Aqui lhes foi trazido o círio pascal. Não é uma vela maior com uma chama na sua extremidade superior. Não, não é isso apenas. Isso é apenas materialidade. É o símbolo do Cristo ressuscitado. Queiram acender, por favor, suas velas. Não é um mero acendimento de velas. É ter em mãos a luz do Senhor. Tenha em mãos a luz do Senhor. Serão iluminados por ela, pela luz do Senhor. O que farão agora? A cada padrinho, madrinha, repassarão ao primeiro do banco. Eles repassam a outros, não para que outras velas sejam acesas apenas, mas para que a luz de Cristo se difunda. Eis o compromisso do crismado. Onde eu for, os passos que eu palmear, serei iluminado pela luz do Senhor. Padrinhos e afilhados, agora, enquanto se acendem as velas, vamos a um canto alusivo à luz do Senhor. Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Sim, eu quero que o meu amor ajude o meu irmão a caminhar guiado por tua mão. Em tua luz, Senhor.
que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em o seu fulgor. Ótimo. Padrinhos, tenha em mãos a luz de Cristo. Afilhados e padrinhos, agora ponham-se de frente um para o outro. Sim, olhos nos olhos, favorece a intimidade, a afeição, a proximidade. O que farão agora? Assim que eu lhes disser, vão pronunciar o nome do afilhado e da afilhada. Pronunciarão o nome seguido de duas frases. O nome e depois recebe a luz de Cristo. Outra frase, eu e você a manteremos acesa. Eis o compromisso, assumiram isso, não? Vou repetir, recebe o nome, depois recebe a luz de Cristo. Eu e você a manteremos acesa. Em seguida, um grande abraço, porque não existe experiência partilhada de fé sem afeto e sem ternura. E a equipe de cantos, observemos. Cantará, sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda, não se apague em mim o seu fulgor. É o compromisso, né? Eu e você a manteremos acesa. Vamos, pois, queiram fazer. Sim, eu quero que a luz de Deus, que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Sim, eu quero. Agora, padrinhos e madrinhas, ambos seguram, não a vela, a luz de Cristo. Não é vela aqui, é a luz do Senhor. Ambos a mantêm. Eu e você vamos mantê-la acesa, não é isso que disseram? Para a renovação das promessas do batismo, gostaria de ouvir dos crismandos, com clareza, com força, com convicção, duas respostas e depois a profissão de fé que professaremos juntos. Queridos crismandos, porque querem seguir Jesus Cristo de maneira mais consciente, livre, com liberdade e plena adesão, motivados pela luz do Espírito Santo, pergunto-lhes: renunciam vocês a toda espécie de mal? Renunciam vocês ao demônio e ao pecado? Renunciam? Renunciam vocês a toda espécie de injustiça? Renunciam vocês a toda espécie de ódio, de rancor e de desapreço pelos irmãos? Renunciam? Então juntos, vocês e nós, ponhamos-nos todos em pé, e agora, iluminados pela luz do Senhor, professemos a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia,
subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eu preciso outra vez daquelas crianças que estiveram aqui há pouco. Onde estão elas? Voltem, por favor, preciso delas. Isto, aqui veio. Isto, voltem rápido. Olhem, isto. O que faremos agora? Eu e o padre vamos estender as mãos. O que significa este gesto? No tempo de Jesus, quem tocava comunicava o seu espírito à pessoa tocada. O toque significava a comunicação do espírito. Jesus tocou no corpo, no evangelho, e aquele corpo passou a viver. Nós não vamos comunicar o nosso espírito. Somos frágeis, pecadores, mas em nome de Jesus Cristo, isto sim, vamos comunicar o Espírito Santo sobre esses nossos queridos filhos, os crismandos. Antes, porém, por alguns instantes, peçamos que venha, que desça, é a nossa súplica, que venha o Espírito Santo sobre esses nossos queridos crismandos. Silêncio para orar. Ei, virem-se para aqui. Você segura o microfone bem perto da minha boca. Onde é que está a oração? Ela segura. Você segura perto. Você aqui, e você aqui, segura também. Segura. Também você. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo fizestes renascer estes vossos servos, libertando-os do pecado, enviai-lhes o Espírito Santo Paráclito. Dai-lhes, Senhor, o Espírito de sabedoria e inteligência, o Espírito de conselho e fortaleza, o Espírito de ciência e piedade, e enchei-os com o Espírito do vosso temor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora sim, procederemos à unção propriamente. Apagam as velas, a luz de Cristo não. O compromisso foi este, mantê-la acesa. Queiram assentar-se todos. E aqui vamos seguir o ordenamento preparado pela equipe de liturgia. Na unção da Crisma, o jovem é investido, autorizado e consagrado para uma missão, a missão de Jesus Cristo. Por isso, recebe a força, o poder do Espírito Santo. O bispo unge a fronte do crismando, traçando o sinal da cruz e dizendo: recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. O crismando se aproxima do bispo, acompanhado do seu padrinho. Permanece em pé e diz o nome ao bispo. Faremos em duas filas. Podem vir um para cada lado das duas filas. Eu me deslocarei até onde estão eles para o momento da unção. Responde no microfone. Ludmila, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. Amém. A paz esteja contigo.
E contigo também. Ótimo. Maria Eduarda, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. Amém. A paz esteja contigo. E contigo também. Raíssa, recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. Amém. A paz esteja contigo. E contigo também. Cantemos. Senhor, vem dar-nos sabedoria, que faz ter tudo como Deus quis, e assim faremos Eucaristia, o grande medo de ser feliz. Dai-nos, Senhor, esses dons, essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. Dai-nos, Senhor, esses dons, essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. O Senhor, o entendimento que tudo ajuda a compreender, para nós ver essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. Dai-nos, Senhor, esses dons, essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dai-nos, Senhor, esses dons, essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. Dai-nos, Senhor, esses dons, essa luz, e nós veremos que o pão é Jesus. Eu navegarei no oceano do Espírito, e a minha navegarei no oceano do
Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo, Espírito. Dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, por Cristo nosso Senhor. E gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, vem,
e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa. Espírito Santo, repousa sobre nós, sobre todos nós. Espírito Santo, repousa sobre nós. Espírito Santo, repousa. Repousa. Espírito Santo, repousa. Repousa. Espírito Santo, repousa. Repousa. Espírito Santo, repousa. Repousa. Vem curar nossos corações, Espírito Santo. Repousa toda a assembleia. Vem curar nossos corações, Espírito Santo. A mão pro céu. Repousa. Coloquemo-nos em prece, ao final de cada prece, Senhor, escutai a nossa prece. Por toda a Santa Igreja, pelo Papa Francisco, bispos e sacerdotes, para que o Espírito Santo sempre os ilumine na missão de conduzir o povo de Deus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por nosso arcebispo Dom José Antônio Peruso, que nos honra com sua presença, conferindo o sacramento da Crisma, para que receba a plenitude dos dons do Espírito Santo no pastoreio do rebanho que lhe foi confiado, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por aqueles que hoje receberam o sacramento da confirmação, para que construa a própria vida na obediência ao Evangelho, no serviço ao próximo e no testemunho missionário, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por seus pais e padrinhos, para que sejam dóceis ao Espírito Santo, de sabedoria e os ajude com a palavra e com o exemplo, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por nossos catequistas, para que sejam plenamente revestidos no seu ministério catequético de todos os dons da graça do Espírito Santo, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, são estas as nossas preces, entre as muitas que trazemos conosco. Bom Pai, acolhei-as, nós as apresentamos com a confiança de Jesus Cristo, ensinados por Ele e com esperança nele, queremos viver o nosso discipulado, queremos segui-lo, pois que Ele é Filho vosso e irmão nosso, que convosco vive na unidade do Espírito Santo. Amém.
Passemos agora para o rito da apresentação das oferendas. Você que está aqui neste santuário, seja generoso. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, como fruto deste ofertório, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso e ajude na consolidação da rede católica da Igreja. Ligue 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Cantemos. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus,
vede nossa disposição em vos servir e acolhei nossa oferenda para que este sacrifício vos seja agradável e nos faça crescer na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo o lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. De tal modo amastes o mundo que nos enviastes como Redentor, vosso próprio Filho, em tudo semelhante a nós, exceto no pecado. Amando-o até o fim, amastes nele nossa humilde condição, e ele, na obediência até a morte, restaurou o que nossa desobediência fizera perder. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo, e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna. Com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz, a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, Papa Francisco, nosso Bispo José Antônio Peruso, José Mário Angonese, que aniversário natalício fez semana passada, Pedro Fedalto, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Ao Pai, falemos com a ternura dos filhos. Era assim que Jesus orava. As palavras pronunciadas com afeto nunca são apressadas, nunca são irrefletidas, nunca são pronúncia automática ou apenas habitual. É desejo de encontro. Que seja assim a nossa oração. Sem pressa, pois. Os olhos fechados ajudam à profundidade. Também a meia voz favorece. Não precisa ser em voz muito alta. Falemos ao Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Neste momento da comunhão, você que nos acompanha pela rede católica da igreja, se assim desejar, faça a sua comunhão espiritual. Oh,
Abraço de Deus foi uma palavra que apareceu muitas vezes. Cantemos. A voz de Deus continua a chamar. Quem há de ir por mim, quem enviarei? Pelas nações, muitas almas a clamar, famintos de amor, com sede de paz. São dias tão difíceis e cruéis, a guerra e fome por todo lugar. Mas ao amanhecer, a esperança vai chegar. Eu quero ser um instrumento vivo, meu Senhor. Envia-me pra ser o seu abraço acolhedor e levar tua palavra, ser canal da tua graça, completar a carreira e guardar a fé, levando o seu amor. Eu quero ser o instrumento vivo, meu Senhor. Envia-me pra ser o seu abraço acolhedor e levar tua palavra, ser canal da tua graça, completar a carreira e guardar a fé, levando o seu amor. Eu quero ser um instrumento vivo, meu Senhor. Envia-me pra ser o seu abraço acolhedor. Eu quero ser um instrumento vivo, meu Senhor. Envia-me pra ser o seu abraço acolhedor e levar tua palavra, ser canal da tua graça, completar carreira e guardar a fé, levando o seu amor. Estes instantes de silêncio após a comunhão não são um vazio litúrgico. Tampouco são instantes, tampouco significam quietude despropositada. Recebemos o Senhor Jesus. Ele faz parte de nós. Certamente quer nos dizer, quer nos falar. O silêncio é para ouvi-lo. Oremos. Ó Deus, que curais nossos males, agi em nós por essa Eucaristia, libertando-nos das más inclinações e orientando para o bem a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor.
Amém. Com licença, excelência, dar alguns avisos, dentre os quais lembrar, podem sentar, serei breve, mas o suficiente. Amanhã, todos os dias, missa 7:30 da manhã. Se você não pode vir, acompanha pela rede católica da igreja. Na segunda-feira, rezamos pelas almas. Na terça-feira, novena perpétua e devoção das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Quarta-feira, novena perpétua de nossa padroeira, missa com novena de Nossa Senhora de Guadalupe. Na quinta, o olhar eucarístico. Na sexta, Jesus misericordioso. Atenção para alguns detalhes dessa semana. Na quarta-feira, tem a missa ao meio-dia. E nós teremos o grupo de oração gravando 3 Evangeliza Show a partir das 5 horas da tarde. Especial do Dia dos Pais, depois mais 3 ao todo. Quero convidá-los na quinta-feira, nós teremos a missa do meio de manhã, ao meio-dia, e eu os convido. Nós estamos numa semana e estaremos rezando, pedindo Santo Antônio, que é muito mais do que um santo casamenteiro, muito mais. Nós iremos celebrar a partilha, que é o que ele nos ensina, e pedindo a cura da vida sentimental, seja casado, solteiro, seja viúvo, seja viúva. Portanto, quinta-feira, às 18, adoração, e às 20. Na sexta-feira, 3 horários, ao meio-dia, 18, 19 e 30, e 7:30. Atenção para a semana que vem. O senhor arcebispo nos deu a graça de ter a porta da misericórdia. Por isso, de quando em quando nós estamos fazendo os momentos de jubileu. E dado que domingo que vem é dia dos namorados, nós vamos fazer o jubileu dos namorados. Lembrando que também os casais devem ser eternos namorados. Então eu quero convidar os casais. Eu diria que mais do que o jubileu dos namorados, nós tivemos várias reuniões, é o jubileu do amor. Casais, não importa a idade, namorados, noivos, seja na missa das 9, das 11 e ou das 18, o jubileu do amor, dia dos namorados. Eu os convido a participar. Como vocês percebem, nós estamos fazendo a reforma, o telhado ainda não terminou, mas graças a Deus a chuva foi grande e aí não choveu, não alagou, não foi preciso trazer guarda-chuva. Então, continuem sendo generosos no livro de doação, livro ouro, que aí é para a reforma interna do santuário. Também quero lembrar, nós estamos com a rede católica da igreja, é um milagre de Deus a cada dia. Se você tem a certeza, ela não vai parar, pode mudar os meios, mas a rede católica veio para ficar. Por isso você recebeu a capelinha e você recebeu o segundo decalque, uma campanha de oração e doação. Se você já fez, ótimo, se não, seja generoso, doe para a rede católica da igreja. Por fim, nós estamos precisando de baterista na terça-feira, estamos precisando de mais membros para a PASCOM, eles estão pedindo, mais informação na secretaria. Lembrando que domingo que vem eu terei o encontro, depois da missa com jovens, Grujic sobre o Espírito. Então domingo que vem tem essa missa, o jubileu, e depois o encontro no salão, onde eu os convido para esse encontro. Inclusive vocês aqui que terminaram a crisma, né? Vamos estar presentes. São esses os avisos por hora. Vossa Excelência Reverendíssima Dom José Antônio Peruso, em nome das pastorais, dos movimentos, funcionários deste Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, da Associação Evangelizar é Preciso, e juntamente com o nosso pároco e reitor, Padre Reginaldo e Padre Odilon, é com grande satisfação e alegria que o acolhemos em nossa comunidade, neste ano santo da misericórdia, onde na crisma, através da imposição de vossas mãos e unção, transmitiu aos nossos irmãos e irmãs a plenitude dos dons do Espírito Santo, e que através do exercício de vossas funções profética, sacerdotal e pastoral, continue a gerar pela palavra, pelos sacramentos e pela caridade a continuidade da comunidade cristã. E como agradecimento, queremos lhe oferecer uma lembrança desse momento tão especial que esteve conosco, nesse dia tão especial para os nossos crismandos. Obrigado, Dom Peruso, e seja sempre muito bem-vindo nesse santuário. Eu quero ser um instrumento vivo, meu Senhor,
envia-me pra ser o seu abraço acolhedor e levar tua palavra, ser canal da tua graça, completar a carreira e guardar a fé, levando o seu amor. Muito obrigado, Padre Reginaldo. Muito obrigado a toda a equipe que atua, numerosa equipe que atua aqui neste santuário. Sempre encontro grande acolhimento e muita familiaridade. Padrinhos, até tomo o microfone. A vela que partilharam com os afilhados, vez por outra, encontrem-se com eles, acendam a vela, lembrem deste dia, orem juntos. Se a vela se acabar, providenciaremos mais. Mas orem, deixem-se iluminar pela luz do Senhor. Vamos à bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Pai Todo-Poderoso, que vos fez renascer da água e do Espírito Santo, e vos tornou seus filhos adotivos, e vos conserve dignos do seu amor de Pai. Amém. Abençoe-vos, seu Filho unigênito, que prometeu que o Espírito da Verdade permaneceria na Igreja, e vos confirme com sua força na profissão da verdadeira fé. Amém. Abençoe-vos o Espírito Santo, que acendeu o fogo do amor nos corações dos discípulos, e vos conduza, unidos num só corpo e sem tropeço, à alegria do Reino de Deus. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Nós nos merecemos, saudemo-nos uns aos outros em nome de Jesus Cristo. Eu quero ser. Obrigado. Parabéns. Acabou de assistir a Santa Missa com o Padre Reginaldo Manzotti. E não saia daí não, continua. A nossa programação, o Domingo em Família, é seu, é nosso. E ele continua com um momento de louvor, noite de louvor com Celina Borges e Padre José Alain, lá da Bahia, celebrando conosco esse momento de fé e de oração. E você pode continuar aqui ligadinho na nossa programação, sintonizada através da representação do Evangeliza Show. Padre Reginaldo Manzotti conduz esta noite de fé e de oração. Agradeço ao Eric por compartilhar conosco tudo no Facebook e a você que ficou ligadinho aqui no Domingo em Família. Vamos juntos evangelizar, porque juntos evangelizamos muito mais. Até o próximo programa. Com a graça e a bênção de Deus.